Montaninha com barulho. Constatamos o defeito aí e vou mostrar pra vocês agora aí, ó. O carro com barulhinho. A gente constatamos que era a pastilha. Aí a gente não sabia que no pistão ia silicone, na pastilha silicone. Rapaz, até onde esses homens vai pôr silicone, gente? Olha! Que isso, Jesus! Olha! Até a pastilha já tá comendo em forma irregular pela questão de falta de zelo no carro do cliente, né? Aí, ó. Quebrou a chapinha, que ela é uma chapinha inteiriça. Tá vendo? A latinha que ela segura a pastilha. Aí o cara, não contente, tacou silicone até em tudo, ó. Pra não ficar contente, até no pistão ele tacou. E aí é aquele negócio, né?